Olá, olá pessoal! Sejam muito bem-vindos ao canal Dinossauro Animal! Uau! Olha só pessoal! Quantos animais aqui presos na lama! Quer dizer, eles estão tomando um belo banho de lama, não é mesmo? Nossa! Aqui tem animais selvagens, animais da fazenda, animais marinhos e tem insetos também! Uau! Tem um montão de animais, hein? Mas e aí, pessoal? Vamos lavar todos esses animais que estão sujos de lama e aprender o nome deles também? Então bora lá! Esse aqui é o urso polar. Esse aqui é o cavalo. Esse animal aqui é uma hiena. Esse animal aqui é uma leoa. Esse aqui é o avestruz. Esse animal aqui é uma alpaca. Esse animal marinho aqui é uma lagosta. Esse aqui é o elefante. Esse aqui é o urso negro asiático. Esse animal aqui é uma zebra. Animal marinho é um golfinho. Ah!
Esse aqui é o Bizão. Esse animal aqui é um pinguim. Esse animal aqui é um hipopótamo. Esse animal pescoçudo aqui é a girafa. Esse aqui é um tubarão martelo. Ele é um animal marinho. Esse aqui é o búfalo. Esse animal aqui é um canguru fêmea e ela tem um filhotinho na bolsa. Olha que da hora! Esse aqui é o tucano. Ele é uma ave. Esse animal aqui é uma ovelha. Esse aqui é um mabeco. Ele é um cachorro selvagem. Agora tem esses danadinhos aqui, pessoal, que não querem se sujar na lama. Mas eles vão se sujar sim. Eu vou derrubar um por um. Deixa comigo. Não vai escapar nenhum animal. E o primeiro é esse aqui, ó. Toma um peteleco. E esse animal aqui é uma arara vermelha. Nossa, ela é bem linda, né, pessoal? Agora deixa eu ver qual vai ser o próximo. Eu vou derrubar essa cobra aqui que está pendurada no chifre. Opa! Opa! Ela derrubou um inseto. Mas que inseto será esse, hein? Olha que legal, pessoal! É uma cigarra! Ela canta bem alto, hein? E agora vamos ver qual vai ser o próximo. Esse aqui, ó! Opa! Só sujou a pontinha do rabo, hein?
Esse bichinho aqui é um inseto, é a libélula. Ele também é conhecido como Papa Fumo. Agora deixa eu ver qual vai ser o próximo. Esse aqui, ó. Esse aqui é um inseto, é o grilo louva-a-Deus. Esse inseto é muito forte. E agora vamos tirar a cobrinha que está enrolada no chifre. Opa! Agora sim! E essa aqui é a cobra cascabel. Ela é um réptil, pessoal. Nossa, ela é bem realista, né? Agora é a sua vez e toma um peteleco. Esse animal aqui também é um réptil, é o camaleão. Ele, quando está em perigo, gosta de se camuflar. O próximo, deixa eu ver. Ah, vai ser essa ave aqui, pessoal. Ah, será que vocês conhecem ela? Esse animal aqui é uma ave mitológica, é a fênix. Ela renasce das cinzas. E agora, deixa eu ver. Vai ser esse inseto aqui, ó. Nossa, que inseto bonito, hein, pessoal? Esse inseto aqui é a borboleta. E olha só como ela voa. Nossa, que legal, hein? E agora vai ser esse aqui. Não, esse aqui, ó. Nossa! Ah, vocês sabem que animalzinho é esse? Esse animalzinho bem diferente aqui é o okapi. Nossa, ele é bem bonito, né? E agora só faltam dois. E o próximo é esse aqui, ó. Uhul! Esse animalzinho aqui é o guaxinim. Ele faz um som bem legal, né, pessoal? E agora só falta esse aqui, ó. Nossa, vocês viram? Ele rolou! Uau! E esse bichinho aqui é o caracol. Ele é um molusco, pessoal. Nossa, ele é bem realista, não é mesmo? E agora só ficou os três grandões. Esse animal aqui é o boi. Ah, eu vou deixar ele aqui dentro do caminhão.
esse animal aqui é uma vaca. Essa bichinha gosta muito de comer capim. E agora esse aqui é o último animal que vamos tirar da lama. Esse animal aqui é um crocodilo. Nossa, ele é enorme, não é mesmo? E o crocodilo é um réptil, pessoal. Eu vou deixar ele dentro desse caminhão gigante. E como sempre, vocês já sabem, né? Eu vou ficando por aqui com meus animais super legais. Mas eu espero todos vocês amanhã, tá bom? Tchau, tchau, pessoal!